Foi o primeiro ano que ele resolveu ir para a Inglaterra fazer Fórmula Ford. E nós deixamos que ele fosse, mas na certeza que ele voltou. Sempre fui muito ligado à família. E sempre gostei demais de estar junto deles. Por outro lado, eu cresci com alguma coisa dentro de mim, o sangue, o coração, a cabeça. Tinha alguma coisa a ver com o motor, com o barulho, com um volante, quatro rodas, enfim. A gente acreditava que ele voltava. Quando foi, acho que setembro, outubro, por aí, nós fomos para lá. E para buscá-lo. Eles não exigiram, mas eles pressionaram muito. Tem algum compromisso dele com a senhora, de, da época de parar ou qualquer coisa assim? Olha, eu já falei isso um dia para o Ricardo, mas acho que não foi bem entendido. Eu perguntei um dia para ele, e quando você pensa em parar? Olha, o dia que eu for campeão, eu paro. Eu me lembro de algum assunto como esse, mas não totalmente. Mas eu sei, no fundo, que não é isso, que não é verdadeiro. A gente sabe disso, né? Ela sabe que o dia que der, eu paro. Quem é ele? Sou o Bruno. É isso aí, Bruno Senna. Um Senna no sobrenome, no olhar e na ousadia. Qual corrida que você gostaria de ganhar no circuito? Todas.